Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Nesta nossa Assembleia está presente um grupo que é interdiocesano, vem para o meio de Portugal. Vamos dispor o nosso coração para celebrarmos dignamente a Santa Missa, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens para amarmos. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra.
Oremos. Senhor nosso Deus, cujo Filho unigênito confiou, em primeiro lugar, a Maria Madalena, o anúncio da alegria pascal, concedei-nos, por sua intercessão e exemplo, que anunciemos Cristo vivo e o contemplemos no reino da vossa glória. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do Cântico dos Cânticos. Eis o que diz a esposa: no meu descanso durante a noite, procurei aquele que o meu coração ama, procurei-o, mas não pude encontrá-lo. Levantar-me-ei e percorrerei a cidade pelas ruas e pelas praças, procurando aquele que o meu coração ama. Procurei-o, mas não pude encontrá-lo. Encontraram as sentinelas que rondavam a cidade e perguntei-lhes: vistes, porventura, aquele que o meu coração ama? E logo que passei por eles, encontrei aquele que o meu coração ama. Palavra do Senhor. Bendirei
Deus, tornastes o meu refúgio. Exulto à sombra das vossas asas. Unido a vós estou, Senhor. A vossa esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi de manhãzinha, ainda escuro, ao sepulcro e viu a pedra retirada do sepulcro e ficou a chorar junto do sepulcro. Enquanto chorava, debruçou-se para dentro do sepulcro e viu dois anjos vestidos de branco, sentados, um à cabeceira e outro aos pés, onde estivera deitado o corpo de Jesus. Os anjos perguntaram a Maria: Mulher, por que choras? Ela respondeu-lhes: Porque levaram o meu Senhor e não sei onde o puseram. Dito isto, voltou-se para trás e viu Jesus de pé, sem saber que era ele. Disse-lhe Jesus: Mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando que era o jardineiro, ela respondeu-lhe: Senhor, se foste tu que o levaste, diz-me onde o puseste, para eu o ir buscar. Disse-lhe Jesus: Maria. Ela voltou-se e respondeu em hebraico: Rabuni, que quer dizer mestre. Jesus disse-lhe: Não me detenhas, porque ainda não subi para o Pai. Vai ter com os meus irmãos e diz-lhes que vou subir para o meu Pai e vosso Pai, para o meu Deus e vosso Deus. Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: Vi o Senhor, e contou-lhes o que ele lhe tinha dito.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, celebramos hoje a festa de Santa Maria Madalena, apóstola dos apóstolos. Foi São Tomás quem primeiro lhe deu este título de apóstola dos apóstolos, São Tomás de Aquino. E ele justifica-se plenamente, porque Jesus enviou-a precisamente a anunciar a boa nova da ressurreição, de que ele estava vivo, que tinha ressuscitado, enviou-a aos apóstolos e demais discípulos. E por isso, ela é a primeira missionária, a primeira mensageira, a primeira enviada com a boa nova da ressurreição do Senhor. Que podemos aprender com esta santa? Certamente queremos venerá-la, queremos dar graças a Deus pelo dom desta santa, mas também podemos perguntar-nos: e o que é que podemos aprender com ela para a nossa vida de discípulos missionários de Jesus? Quem é ela, afinal? O nome Maria Madalena é a tradução em português de Maria de Magdala. Magdala, uma cidade situada na parte ocidental do lago da Galileia. Ela vem dali. Não se pode confundir com a outra Maria, irmã de Lázaro, e talvez também não se deva confundir com aquela pecadora que banhou os pés de Jesus com lágrimas. Dela se diz que o Senhor a libertou de 7 diabos, de 7 demónios. É assim que ela é distinguida, nomeando entre as outras Marias que havia, a Maria de Magdala, procedente de Magdala, e como aquela a quem o Senhor tinha libertado da opressão de Satanás. Tinha libertado completamente. Então, esta discípula missionária de Jesus é, antes de mais, uma mulher que faz a experiência do poder de Jesus, do poder do amor infinito de Jesus, que a liberta daquela opressão em que vivia. É, portanto, uma mulher curada, libertada pela ação libertadora do amor de Cristo. Isto está no coração da sua experiência de fé. Esta experiência de saber que é uma mulher que o Senhor curou, que o Senhor libertou, que o Senhor restituiu à liberdade de filha de Deus. Ela podia ter recebido esta imensa, esta enorme graça e não ter, no entanto, sido quem ela é, de facto. A partir daquele dia, ela começa a ser uma verdadeira discípula de Jesus. Ela é nomeada entre o grupo de mulheres que, a dada altura, começaram também a seguir Jesus. Além do grupo dos apóstolos e dos outros discípulos, há este grupo de mulheres que todos nomeiam. São Lucas nomeia muito cedo no seu Evangelho este grupo de mulheres que segue Jesus. Ela é alguém que segue Jesus e dá-nos um testemunho de fidelidade no seguimento. Porque ela vai ir até às últimas consequências. Quando os apóstolos todos, exceto João, fugiram com medo, ela sobe com outro grupo, com um grupinho de mulheres no qual se encontra a Virgem Mãe, até ao Calvário. E está ali, junto da cruz, vê morrer Jesus, vê Jesus dar a sua vida,
viu a maior demonstração do amor de Deus para conosco, a oferta que de si mesmo Jesus fez no alto da cruz. Mas ela esteve presente na hora de sepultar o Senhor. Ela está acompanhando a Virgem Mãe naquela hora. Portanto, é uma discípula que permanece fiel, que não arreda pé nem diante do risco de morte que ela corria. Sendo seguidora de Jesus, dizendo abertamente com a sua presença que era discípula dele. Com ela podemos aprender isto, a fidelidade no seguimento do Senhor. Seguir quando Ele nos faz grandes favores, quando nos faz grandes graças, nós entusiasmamo-nos. Mas depois, quando se trata de partilhar com Ele a cruz, quase todos somos tentados a arredar pé. Mas ela não, ela permanece fiel. Vai até às últimas consequências. Mas o testemunho desta mulher santa leva-nos ainda mais longe. Se nós nos perguntarmos por que é que ela, logo de manhãzinha cedo, o sol ainda não tinha despontado, vai ao sepulcro. São João diz-lhe, fala estar lá sozinha. Os outros evangelistas apresentam-na acompanhada de mais algumas mulheres. Sozinha ou acompanhada, ela vai ao sepulcro. E chora. Por duas vezes lhe perguntam, primeiro os anjos, por que choras, mulher? Depois o próprio Jesus, que ela ainda não reconheceu, por que choras, mulher? O que é que faz esta mulher ir de manhãzinha cedo à procura de Jesus e ao não encontrar o seu cadáver, por que chora? O que é que a motiva? O amor de Jesus. Nós podíamos dizer o amor que ela tem a Jesus. Eu digo antes, o amor que Jesus já demonstrou ter por ela. Libertando-a e depois na cruz dando a vida por ela e por todos nós. É o amor de Jesus que a atrai, que a faz correr, ter pressa de ir ao sepulcro na madrugada do domingo da ressurreição. Certamente o amor de Jesus a atrai, como nós escutamos na primeira leitura, e a faz desejar encontrá-lo, respondendo com gratidão e amor ao amor de Jesus. Sim, também é o amor dela, mas é um amor que se alimenta do amor de Jesus. Não tenhamos a pretensão, meus irmãos e minhas irmãs, de dizer que amamos muito o Senhor. Quem ama muito é o Senhor que nos ama a nós muitíssimo. Nós, pequeninamente, tentamos responder, ou não, com gratidão e amor a esse amor de Jesus. E a pergunta que fica é esta. Acaso alguma vez já choraste por não encontrar Jesus? Acaso o teu coração pode rezar com sinceridade o salmo que nós rezamos? A minha alma tem sede de vós, é a vós que eu procuro, meu Deus. Acaso o teu coração vive neste mundo à procura de Deus, do encontro com o Senhor? Se não anda à procura de Deus, é porque ainda não te deixaste iluminar nem cativar pelo seu infinito amor. Aprende com esta mulher a deixar que esse amor de Jesus prenda o teu coração, atraia o teu coração. Ele mesmo disse, quando eu for levantado da cruz, atrairei todos a mim. Deixa que esse amor de Deus te atraia e procura viver a tua fé como alguém que busca Deus em todos os momentos da sua vida, como alguém que quer responder ao amor de Deus com amor e gratidão. É isto, entendo eu, que faz desta Santa Maria de Magdala, desta Santa, um grande exemplo de fé para todos nós. A fidelidade até ao extremo e esta busca do coração que já foi tocado pelo amor de Deus.
esta busca constante de querer ver o Deus, de querer o encontro com o Senhor. Neste mundo, meus irmãos, corremos em vão se não buscamos encontrar-nos com Deus. Toda a nossa correria, todo o nosso afã de cada dia, todo o nosso imenso desgaste, muitas vezes em mil e uma coisas, não nos levará a nenhum lado, se no meio disso tudo, nós não buscamos, acima de tudo, o encontro com o Senhor Jesus. Aprendamos com Santa Madalena a ser verdadeiros discípulos e missionários de Jesus. Porque só quando o nosso coração assim o busca, nós podemos depois ser enviados por Ele para anunciar o que o seu amor infinito é capaz de fazer. Libertar-nos da opressão de Satanás, libertar-nos da opressão da morte e fazer-nos participar na glória da sua ressurreição. Irmãs e irmãos, iluminados pelo testemunho de Santa Maria Madalena, a quem Jesus ressuscitado apareceu em primeiro lugar, e levemos as nossas preces até Deus, dizendo com alegria: para que a Igreja, animada pelo Espírito Santo, saiba acolher Jesus, saiba acolher como Jesus todas as pecadoras e as ensina a dar testemunho da ressurreição, oremos. Para que as mulheres que servem a Igreja em silêncio, a exemplo de Santa Maria Madalena, saibam sentar-se como ela em frente do sepulcro, oremos. Para que o Pai do Céu faça surgir na sua Igreja fiéis que façam a experiência do grande amor que Santa Maria Madalena tinha por Jesus, oremos. Para que o Filho de Deus e de Maria, que confiou a Madalena o anúncio da alegria pascal, nos faça contemplar na glória, no céu a sua glória, oremos. Para que os membros da nossa Assembleia não fujam como os apóstolos ao verem prender o Senhor, mas permaneçam junto à cruz, como Maria Madalena, oremos. Deus Pai Todo-Poderoso, que fizestes de Santa Maria Madalena a primeira testemunha da ressurreição, dai-nos a graça de anunciar como ela a alegria pascal e de nos dedicarmos ao serviço da Igreja, por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons que vos apresentamos na comemoração de Santa Maria Madalena, cujo testemunho de amor foi aceito com tanta clemência pelo vosso Filho unigênito, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, magnífico no vosso poder, admirável na vossa misericórdia, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação louvar-vos sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. No jardim ele apareceu a Maria Madalena, que o seguira com amor na sua vida terrena. O tinha visto morrer na cruz, o procurava no sepulcro, e foi a primeira a adorá-lo, ressuscitado dos mortos. Diante dos apóstolos, ela foi honrada com a missão do apostolado, para que o alegre anúncio da vida nova chegasse até aos confins da terra. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Acuérdate, Senhor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con nuestro obispo José y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen de Fátima, Madre de Dios y Madre nuestra, su esposo San José, los apóstoles, Santa María Magdalena, los santos Francisco y Jacinta, y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Cristo, en Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Movidos pelo Espírito Santo, ousamos dizer com confiança e alegria como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Tirais o pecado do mundo.
mesas os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso Deus, que entreis em memória, mas dizei uma palavra e serei salvo. Morreu Cristo, só por Ele.
Oremos. A participação nestes santos mistérios acende em nós, Senhor, o amor ardente de Santa Maria Madalena a Jesus Cristo, seu Mestre, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Aprendamos com Santa Maria Madalena a buscar sempre e em todas as circunstâncias da nossa vida o Senhor e a fazê-lo com amor. A todos, incluindo os que nos acompanharam através da Canção Nova, desejo a continuação de um muito bom dia e de uma santa peregrinação para os que estáis como peregrinos no santuário. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.